Pô, Cassiano podia estar aqui comigo. Pessoal, bom dia. Meu nome é Rodrigo, eu sou do SERPRO, de Florianópolis. Essa palestra aqui estava prevista para ser uma palestra tripla, só que ela vai ser uma palestra dupla. Eu vou fazer metade da palestra e outra metade vai ficar a cargo do Funchal, colega lá do SERPRO. E, primeiramente, aqui eu vou falar do Expresso Light, que é um projeto bem recente do SERPRO, que vem a cabo do projeto Expresso V3. Essa é a agenda da apresentação. Vai ser bem corrida. Primeiramente, do que se trata esse projeto? O que é Expresso Lite? Expresso Lite, ela é, primeiramente, um interface de e-mail. Ela acessa o Expresso V3. Ela funciona em desktop, tablet e smartphone. Isso é uma das premissas do projeto. Ela é acessível a portadores de necessidades especiais, que é também uma outra premissa do projeto, até por questões legais, que eu vou falar um pouquinho mais na frente. E essa é a cara, a interface de login do Expresso Lite. Mais na frente eu tenho ele rodando aqui e vou mostrar para vocês. As premissas de desenvolvimento são as seguintes. Primeiro, que ele fosse leve e que ele fosse rápido. Que ele tivesse uma interface familiar, ou seja, que ele fosse fácil de usar. Que ele comportasse a mobilidade, que ele rodasse tanto em desktops, quanto em tablets, quanto em smartphones. Que ele tivesse dentro dele, que ele contemplasse a questão de acessibilidade, questão de acesso por pessoas portadores de necessidades especiais. E que ele fosse plug and play no Expresso V3. Isso significa dizer o seguinte, que o Expresso V3, aonde quer que ele esteja rodando, sem quaisquer modificações adicionais, eu pudesse pegar essa interface, web, móvel, desktop, colocasse lá, ela ia rodar de imediato. Com relação à arquitetura, talvez interesse mais ao público mais técnico, ela é primeiramente o front-end web. Ela se comunica com o back-end SOA do Expresso V3, que é o Expresso V3, ele é modular e é orientado a serviço, por definição. Ele se comunica através do protocolo JSON-RPC, que também é nativo do Expresso V3. Ele tem uma arquitetura, o Expresso Móvel, ele tem uma arquitetura exclusiva. Ele não usa nenhuma biblioteca comercial para modalização. Só liguei o cabo. Está quase desligando. Ele não usa nenhuma biblioteca pública para modularização do código. É uma arquitetura própria que foi pensada especificamente para ele. Isso tem dois efeitos imediatos. O primeiro deles é que todo o código, que é JavaScript, ele fica bem mais leve. E o segundo ponto é que, como a arquitetura foi especificamente pensada para a solução do Expresso Lite, ela não tem não precisa de nenhuma volta, nenhum arranjo, nenhuma modificação em qualquer biblioteca que fosse eventualmente usada. E essa arquitetura, ela é modular, expansível e escalável. Modular no sentido de que vários módulos podem ser adicionados, já estão sendo adicionados. Ela é expansível no sentido de que mais funcionalidades estão sendo agregadas. E ela é escalável. Talvez aqui o termo melhor fosse empilhável, porque eu consigo multiplicar essas instâncias em vários front-ends, entre outros pormenores. E essa arquitetura, ela passou primeiro por três protótipos,
Esses protótipos, eles foram divulgados dentro da equipe, e a ideia era jogar para o pessoal bater mesmo. A gente elaborou o primeiro protótipo, jogou o pessoal, cara, a gente quer saber isso aqui, não quer saber porque é bom, quer saber porque é ruim. O pessoal desceu a porrada. A gente elaborou, com base nas críticas, o segundo protótipo da arquitetura. Jogamos para o pessoal desceu a porrada. Elaboramos o terceiro protótipo da arquitetura. E aí o pessoal olhou, coçou o queixo, coçou o ouvido e disse, isso aí tá legal. E a partir daí, ele começou a seguir, o projeto começou a seguir. E ele pode rodar de forma distribuída. Esse Expresso Lite, eu posso ter vários front-ends espalhados geograficamente. Eu posso ter um servidor do Expresso V3, por exemplo, em Brasília. Posso ter um front-end aqui em Porto Alegre. Posso ter um front-end em Natal. Posso ter um front-end lá em casa. Porque se eu tiver um servidor web, ele vai rodar em qualquer servidor web, desde que eu aponte para o lugar certo. Eu vou passar rapidamente aqui a arquitetura dele, a arquitetura interna. Ele funciona da seguinte maneira. Eu tenho um container principal. Eu vou falar aqui em termos bem alto nível. Não vou entrar em detalhes técnicos aqui. Eu tenho um container principal que contém cache central. O que é esse cache central? A lista de pastas do cara, no caso do módulo de e-mail. A lista de pastas, a relação dos cabeçalhos dos e-mails, os conteúdos dos e-mails, os contatos disponíveis para pesquisa rápida, enfim. Esse container principal, ele fornece subsídio para que os chamados blocos renderizadores funcionem. O que é um bloco renderizador? Aquela lista de pastas, a lista dos e-mails, o corpo dos e-mails, por aí vai. Cada um desses blocos renderizadores, eles contêm, tecnicamente, um ponteiro para esse cache central, que a razão disso, vocês vão entender já, mas é para que não haja duplicação de código. Eu tenho todos esses dados num lugar só, e quando eu atualizar esses dados, eles vão valer para a interface inteira. Isso aqui, essa sacada aqui, foi um salto gigantesco em termos de arquitetura, porque simplificou muita coisa, como vocês vão entender daqui a pouco. Esse bloco renderizador, ele fornece o conteúdo para a página, ou seja, ele gera o HTML propriamente dito, e essa página tem pendurado nela os eventos. A lógica encerra aqui. Uma vez que o browser está esperando esses eventos acontecerem, quando um desses eventos é disparado, o que é um evento? Um clique, por exemplo. Quando esse evento é disparado, o bloco renderizador que gerou aquele bloco, ele está lá escutando o evento, ele sabe o que fazer com o evento, ele se comunica através do cache central e atualiza esses dados. Por exemplo, se eu abrir um e-mail, o e-mail vai... eu vou adicionar um flagzinho de e-mail lido. Uma vez que esse cache central é atualizado, o bloco renderizador avisa ao container principal, teve mudança no cache. E aí o container principal avisa aos outros blocos, teve mudança nos dados, todo mundo se atualiza e o ciclo recomeça. Desse modo, eu tenho os dados num lugar só e tenho esses blocos trabalhando de forma assíncrona, isso é importante, principalmente quando a gente fala de JavaScript, e sem quebrar a interface. Por falar em interface, ela é única para desktop, tablet, smartphone, é um código só, não tem if para tela pequena. Esse layout, ele é responsivo com CSS, tecnicamente falando, CSS Media Queries, que são aqueles códigos específicos de classe que você aplica conforme o dispositivo que você tem. É aqui que está o segredo de você ter uma interface única para desktop e smartphone. Ela também tem resposta a gestos em tablets e smartphones. Ela usa jQuery e nada mais. Quando eu digo nada mais, é nada mais mesmo. É jQuery e JavaScript puro. Essa aqui é a carinha dela com os e-mails. Eu acho que eu vou conseguir logar aqui, então nem vou perder tempo. Em termos de usabilidade, a ideia é que tivesse interface familiar, baseada no Gmail, já que todo mundo fala tão bem do Gmail, vamos correr atrás do Gmail. A implementar aquelas conversations, aquelas threads, são aqueles e-mails de resposta e forwarding, um atrás do outro. Aquela janela de composição flutuante, que ela pode ser minimizada enquanto você olha outros e-mails, enquanto você escreve seu e-mail. Os menus de contexto com as ações, encaminhar, responder, marcar como lida, são os mesmos para desktop e móvel, ou seja, se você aprende a usar desktop, por tabela você sabe também usar os outros. Essa aqui é uma telinha que eu estou lendo um e-mail,
Você vê aqui que tem 3 e-mails aninhados. Essa aqui foi a resposta que foi dada. E essa aqui é a janelinha de composição. Que para quem usa Gmail, isso aqui é bem familiar. Finalmente, acessibilidade é o acesso para pessoas com deficiência, que segue o padrão IMAG. O padrão IMAG, para quem não sabe, ele foi publicado em 2007, através de um decreto do governo federal, que todo e qualquer site do governo federal, ele deve implementar o padrão IMAG, desde a publicação do decreto, para pessoas com dificuldade de acesso. Muitos poucos sites, até hoje eu vim implementar isso. Mas isso já foi legalmente definido, e, claro, como é um decreto, não prevê punição na esfera penal. Talvez exista alguma na esfera administrativa, não sei dizer. Mas, a partir de 2007, se seu site é do governo federal e não implementa o padrão IMAG, ele está, no mínimo, irregular, para não dizer ilegal. Esse padrão IMAG ele é baseado nas recomendações do W3C, ou seja, uma coisa que não foi inventada aqui, isso veio de fora. Algumas adaptações mínimas só que foram feitas. Esse é o status atual do projeto. A arquitetura já está 100% concluída, o módulo de e-mail está quase lá, o módulo de contato está começando e a acessibilidade está quase a meio palmo. Esse é meu e-mail para quem quiser entrar em contato. Como já tem algum tempinho aqui, eu vou tentar mostrar o troço funcionando. Isso aqui eu estou rodando num servidor web nesse laptop aqui. E eu vou acessar aqui a base de produção do Expresso. Vou acessar o meu e-mail do Expresso. Quem usa Gmail já sabe mexer nisso aqui. A ideia aqui, como eu falei, é muito simples. Eu tenho aqui a lista de pastas, tenho aqui a lista de e-mails, e uma vez que eu tenha conversações ou e-mails aninhados, por exemplo, esse aqui, tem 10 mensagens aqui aninhadas, eu consigo ver essas 10 mensagens uma atrás da outra, dentro do Expresso. Lembrando que isso aqui, esse front-end aqui, ele está rodando num Apache, num servidor web, nesse notebook. E eu estou acessando a base do Expresso. Isso quer dizer o seguinte, se você tem um servidor, onde quer que seja do Expresso, e você precisa distribuir a carga do front-end, isso aqui ele já faz de cara, nativamente, sem você configurar nada. É baixou, rodou. Foi isso que eu fiz aqui. Se eu quisesse responder, por exemplo, esse e-mail aqui. Responder. Janela de composição já aberta. Com 2 cliques aqui eu maximizo. Com 2 cliques eu restauro. Posso minimizá-la aqui. Enquanto eu leio outros e-mails. E esse e-mail fica aberto aqui me esperando. E aí um ponto interessante aqui, é aquela história que eu falei do cache central, lembra? O cache central, ele tem todos os dados dessa aplicação. Quando eu carrego aqui os e-mails dessa pasta aqui, eu estava no inbox. Se eu volto para o inbox, você vê que o tempo de carga é zero, porque isso aqui já está em cache. Então, eu não carrego duas vezes. Para o usuário que mexe, a impressão que ele tem é que a carga é instantânea. Não é que seja instantâneo, é porque eu carreguei uma vez e está em cache. Da mesma forma, os e-mails que eu abri aqui, à medida que eu vou abrindo, eles já ficam também em cache. Esse aqui já tinha aberto, ele já abre instantâneo. Então, isso aqui fica tudo em cache. Esse cache, para quem é da área, eu estou usando Session Storage, do HTML5, e está aqui o e-mail que eu estava compondo, ele continua aberto. Aquele autocompletar do Gmail, também foi implementado aqui algo bem semelhante. E aqui eu acredito que é trivial explicar mais alguma coisa aqui, porque já deve estar bem óbvio. E esse é o Expresso Lite,
falei que a minha palestra ia ser rapidinho. E agora eu passo a palavra para o Funchal. Obrigado, pessoal. Bom, meu nome é Funchal, Guilherme Funchal, eu sou analista do CEPRA. Vou falar um pouco para vocês sobre o processo de desenvolvimento colaborativo aplicado ao projeto Expresso. Então, a base do processo, né, é em cima da integração contínua, né, então a gente buscou com o projeto integrar várias fases, né, do projeto, na fase de design, desenvolvimento, teste, implantação, para que o ciclo de desenvolvimento da gestão do projeto até o final, com a demanda inserida na produção, fosse toda ela feita de maneira contínua e que fosse plenamente acompanhável por qualquer participante, né, no projeto. Então, primeiro, as vantagens do processo, né, todos têm feedback instantâneo, correção dos problemas são feitas rapidamente, se tem segurança em relação às mudanças, existe uma interação contínua entre todos os participantes, desenvolvedores, gestores, etc. Tu tem mais qualidade nas entregas, desenvolvimento descentralizado e integrado, 100% compatível com o modelo ágil, e o mais importante que eu julgo que é gerar informação e reter conhecimento em cima do que está sendo desenvolvido e das informações que estão sendo geradas em cima do projeto. Então, algumas ferramentas que a gente integrou para o processo funcionar, né? Então, a gente tem na agência de requisitos e projetos, a gente usa o Redmine, já usava antes. Na agência de código e revisão, a gente já usava o Git, passamos a trocar pelo Garrett, que ele te dá a parte de código e te dá a parte de revisão. Integração contínua, a gente usa o Jenkins, né? Na parte de construção e independência, o Fing, o Ant, o Composer. Na parte de teste, TestLink, PHP Unit, Selenium. E como ideias de desenvolvimento, hoje o desenvolvimento usa o NetBeans, a gente está testando o Eclipse, visto a integração mais facilitada com o Garrett. Então, são alguns personagens que a gente está usando, algumas ferramentas, né? Então, que eu já citei antes, Redmine, Jenkins, etc. E o nosso amigo Chuck Norris no meio, que é o cara que faz a coisa funcionar. Então, quem está usando essa solução? Soluções similares, né? Com alguma diferença de ferramenta, mas que é o Android, OpenOffice, OpenStack, Apache, a Tiny, que é a comunidade que deu origem ao Expresso, né? O Eclipse, Midweek, o Garrett, que é a ferramenta base, foi desenvolvida para o projeto Android. Então, eles pegaram o Git, alteraram e colocaram a parte de revisão de código. Então, vou falar um pouquinho agora sobre o processo, né, como funciona. Vou tentar ser o mais didático possível, que é um processo meio complexo, mas tudo começa com a parte de gestão, que é o nosso gestor lá que cadastra o ticket com a demanda dentro do Redmine. Ele vai lá em cima do que o nosso cliente pede, ele vai lá e cria a descrição da demanda, com os seus requisitos, em cima de um ticket do Redmine, e encaminha esse ticket para o gestor de desenvolvimento. O gestor de desenvolvimento, em cima do que ele tem já de demanda cadastrada, de bugs, etc., ele escalona em que momentos esse ticket vai ser atendido, e encaminha os que vão ser atendidos para o desenvolvedor. O desenvolvedor, por sua vez, ele faz a implementação em cima da sua base local, usando o Git, e envia o patch lá para o Garrett, que é o responsável pela parte de... que é o servidor Git com o revisor de código. Esse patchzinho vai cair no branchzinho review. Vocês podem observar que o próprio Garrett já coloquei uma setinha para indicar que o Garrett faz a comunicação com o Redmine. Então, antigamente o desenvolvedor precisava, depois de mandar o código, o patch para o servidor Git, ele precisava abrir o ticket no Redmine e lançar lá o commit ID no ticket. Então hoje o Garrett faz isso aí de maneira automática. Em cima disso, quando o Garrett recebe esse patch, o Jenkins fica lá varrendo
o Gert em busca de alterações. Quando ele detecta que existe alguma alteração, ele dispara um job de teste lá, que está previamente já criado. Então o que ele faz? Ele baixa o código do review. Baixa o código do review, ele desinstala o último banco que ele usou, instala, recria o banco, reinstala toda a aplicação, tudo isso de maneira automatizada. E executa uma bateria de testes de testes unitários em cima do PHP Unit. Ao final, se deu algum problema, eu coloquei esse caso, por exemplo, deu um erro, esse erro é reportado lá para o Gert, ele marca, o Jenkins, ele marca lá dentro da ferramenta, dentro do Gert, como um erro, um x vermelho ali. E esse aviso de erro é gerado para o desenvolvedor, dizendo, o que tu me mandou tinha um problema, vai ter que ser refeito. Aí o desenvolvedor, de maneira... Esse processo demora em torno de 8 a 10 minutos para ser executado em cima do módulo de e-mail atualmente. Então o desenvolvedor tem rapidamente o retorno sobre aquilo que ele mandou, que gerou um problema. Ele pode ir lá, refazer o patch, redesenvolver ou alterar o que deu problema e reenviar novamente para o Gert. Novamente, o processo de integração contínua detecta que houve uma nova alteração, faz tudo de novo. Ele vai lá, baixa a nova versão, instala, executa a bateria de testes e no final, se tudo correr certo, ele devolve o ticket para o Gert, dizendo que ok, a aplicação está ok. Na próxima fase, existe uma fase que é a fase da primeira revisão que quem faz é o Jenkins, então se não der nenhum problema, ele passa para uma segunda fase de revisão, que um revisor por par recebe o aviso do Gert, que ele tem um patch para revisar. Coloquei ele o Chain ID, ele tem um identificador com o Chain ID. Ele avalia se o código está comentado, se o código não está gerando nenhum problema de lógica, etc, etc. Se tem algum problema, ele vota, ele faz na ferramenta, no Gert, um voto em cima da ferramenta, dizendo que tem problema, e novamente o Chain ID volta para o desenvolvedor. Então, novamente, o desenvolvedor vai lá, em cima dos comentários que foram gerados em cima do Gert, ele realtera e reenvia de novo. Novamente, aquele mesmo processo ocorre do Jenkins, né? Baixar a aplicação e etc. E, se tudo ok, se não deu mais nenhum erro, ele volta para o Gert. Novamente, o revisor recebe aquele aviso do Gert, e dessa vez deu tudo certinho, ele aprova o patch. A partir daí ele vai para um outro personagem, que é o integrador, que vai verificar se existe mais algum problema na aplicação, se está tudo certo, se não houve nenhum conflito, que é o nosso integrador. E ele vai lá e marca lá, tem uma telinha do lado ali, que está tudo certo. O integrador aprovou a mudança, no caso ali o Cassano está na palestra com o nosso integrador. Ele aprova a mudança e essa mudança vai lá para o master. Diariamente no nosso servidor de integração ele roda um teste diário em cima do branch master. Com os mesmos testes, para que isso? Para que a gente tenha sempre o reporte total, se aquela mudança não estourou em alguma coisa. Então uma coisa é o review, outra coisa é o master, então são separados. Então, diariamente, às 23h59, ele roda um teste com basicamente os mesmos testes unitários, baixando a aplicação, instalando de novo, e se der problema, ele avisa. Parte de geração de versão. O nosso gestor de desenvolvimento, a partir da liberação, ele acumula um número X de tickets que já foram concluídos, e ele vai lá e cadastra, gera um ticket dentro do Redmine, dizendo, me gere uma versão com esse ticket. Esse ticket cai na mão do empacotador, que gera com o Fing um pacote, né, TAGZ com a aplicação. Né.
essa, ele é gerado em função do branch master, e ele, ao final da geração do pacote, também dispara um teste manual em cima daquela tagzinha que ele gerou lá, um teste unitário. Então a gente tem um teste no commit, um teste diário em cima do master em cima, e um outro teste em cima do pacote que foi gerado. Ao final, a parte de integração contínua se encarrega de mandar os resultados por e-mail para todo mundo. Se tudo deu certinho, o nosso amigo gestor de desenvolvimento gera um ticket de liberação e encaminha para o gestor de testes, dizendo, ó, foi feita a geração do pacote tal, tá no endereço tal, está aqui o ticket de liberação. A partir disso aí, o gestor de testes encaminha esse ticket para o líder de teste. Qual é a função dele? Ele faz um plano de teste em cima do test link, atribuindo os testes unitários para cada testador, né, que vai executar testes funcionais em cima do Mozilla, ou do Firefox, do Internet Explorer, com passo a passo em cima dos módulos que vão ser testados. Ao final, né, ao final dos testes, ele vai lá e comenta nesse ticket de liberação e já gera o cadastro dos bugs também no Redmine, e também se existe alguma sugestão de melhoria em cima da ferramenta. Eu não podia apresentar online, então eu trouxe para vocês as telas. Essa aqui é a tela do Redmine com a geração da demanda. Então foi uma tradução que o testador viu que estava com problema. Ele criou lá o ticket dentro do Redmine, descrevendo o defeito. Você pode ver que ele é bem completo, tem toda a parte de priorização, inclusive, e a descrição. Esse ticket, essa parte é a parte de baixo do ticket, ele tem todo o passo a passo, você pode ver no último detalhe está ali a atualização feita pelo Cassiano, está lá, merge efetuado, commit, autor e data. Esse último pedaço do status do ticket, é o 12, foi gerado automaticamente em cima do commit feito no Gerd. Então o desenvolvedor não precisa mais abrir lá o ticket e recomentar lá o que foi feito. Isso aqui é alguns detalhes da tela do Gerd, né? Em cima lá no commit message, em cima da mensagem de commit do desenvolvedor, ele já linka para o ticket do Redmine para poder fazer a rastreabilidade. Ali no meio da tela, ele está ali por quem passou pelo Márcio, pelo James que testou, e a liberação final feita pelo Cassiano. E na parte de baixo tem todo o histórico, né, dos arquivos que foram alterados, como baixar o pacote, etc, etc. Isso aqui é a parte de voto do Gerd, né? Então, por exemplo, tem a parte de code review, que é o revisor que faz lá, ó. Então ele pode atribuir lá se o código está bom, está aprovado, se não está. E a parte de verificação feita pelo integrador. E aquela mensagenzinha é o que vai lá para o ticket do Redmine. Então, o cover message, ele tá, o código parece funcionar. Isso aí vai lá para o ticket do Redmine. Isso aqui é uma tela que eu coloquei para poder... ver a diferença, eu clico em cima do que foi alterado e ele me mostra o código anterior e o código depois do patch, né? E eu posso, dentro do Gerd, inserir comentários que ficam atrelados ao patch que foi submetido dentro da ferramenta. Então, se eu quiser saber o que foi alterado, eu tenho a base histórica disso aí tudo. Se aquela mesma tela com todos os comentários, pode ver que pedaço por pedaço lá, os testes que passaram pelo Jenkins, a revisão por par que o Márcio fez, até o final, quando o Cassiano Polar pegou o ticket e fez o merge no master. Essa é uma tela do Jenkins, ele sinaliza com bolinha vermelha, amarelo e verde os testes, né? Ele faz cada item desse aí é um teste unitário que é feito. Então tem o teste do commit, teste de pacote, teste do login, que eu falei anteriormente para vocês.
cada disparo de, que o desenvolvedor faz, ele dispara um teste unitário dentro do Jenkins e mostra dentro da build construída lá o que foi alterado. Então fica amplamente documentado o que está acontecendo. Então, falando um pouco do processo que eu mostrei anteriormente, né, então, coloquei 11 passos, então, desde o primeiro, você pode ver que tem uma série de itens que eram feitos de maneira manual e hoje são feitos de maneira automática pelas ferramentas. Então, ficou bem fácil, né? E aí, de coordenar o processo inteiro. Implementações futuras, então a gente vai trabalhar durante o ano para adicionar algumas bibliotecas para, por exemplo, testar o estilo e padrão de código, detectar copy-paste, analisar a organização de código, medição e análise estrutural, avaliar métricas de software. A gente pretende também integrar com o Selenium para fazer a parte de teste de interface em si. A geração automática de builds, que a gente quer que o processo já se encarregue de gerar o pacote, que não tem que alguém lá entrar na console e gerar pacote. E também quer integrar as ferramentas de segurança que estão sendo desenvolvidas. Bom, basicamente era isso. Se alguém tiver alguma pergunta. Olha, especificamente em relação ao Expresso Lite, ele é um projeto bem recente e a ideia é que ele não substitua a interface padrão do Expresso. Até porque a interface padrão do Expresso ela faz muita coisa. E como a ideia do Expresso Lite é que ela seja uma interface, a princípio, para dispositivos móveis e para deficientes, se a gente enfiar tudo lá dentro vai ficar muita coisa. E a interface padrão do Expresso hoje, ela já faz isso muito bem. E além disso, também existe a questão de compatibilidade. A interface padrão do Expresso hoje, ela roda em qualquer browser. E é Firefox, Chrome. O Lite, como ele é HTML5, browsers que não suportam HTML5 já de cara não rodam. Então há também essa limitação adicional. E com relação a funcionalidades, como eu falei, o Lite é um projeto recente, começou no final do ano passado. Por enquanto, o módulo de e-mail é o único que está funcional. A gente está arquitetando o módulo de contatos e a ideia é que entre, pelo menos, o módulo de calendário. Mas sempre seguindo essa filosofia de não substituir a interface padrão. Esse não é o objetivo. Mas ser uma interface paralela, alternativa, em desktop, talvez, para aqueles que não têm uma necessidade de uso tão massivo do Expresso ou de todas as funcionalidades, aqueles que precisem do mínimo, talvez sirva. Mas a ideia principal é dispositivos móveis e acessibilidade. Mais alguma pergunta? Então, agradecemos a presença de todos. Pessoal, só um aviso aqui. Amanhã, às 9 da manhã, o Flávio vai fazer uma palestra também relacionada ao Expresso. Às 9 da manhã, né?
9 da manhã, não, eu acho que não vai ser nessa sala, vai ser lá em cima. Sala 41. Sala... É, provavelmente por aqui. Obrigado a todos. O assunto... Escalabilidade. É. A palestra de amanhã às 9 horas é sobre escalabilidade via software no Expresso.